Antônio Vivaldi foi o compositor italiano, que nasceu no final do século 17. Era conhecido como Padre Vermelho. Por possuir cabelos ruivos, Vivaldi era sacerdote. Cantava missa, mas por causa de uma doença, abandonou o canto e dedicou-se ao violino. Vivaldi escrevia músicas com muita rapidez. Podia escrever um concerto em apenas um dia. Ele escreveu mais de 700 obras. Sua obra-prima, com certeza, foi o concerto As Quatro Estações. A viola é muito parecida com o violino. Toque maior e com corda mais grossa. No mundo das cordas, quanto maior e mais grossa for uma corda, mais grave será o som. Quanto mais esticada estiver a corda, mais agudo será o som. A viola tem o som mais grave que o do violino. E ela fica bem à frente no maestro. Como os demais instrumentos dessa família, a viola produz um som de várias formas, como pizzicato, vibrato e corda dupla.